Então, hoje nós vamos assistir Arca de Zoé. E essa história, quem vai nos contar é a Dominique. Então, Dominique, o filme Arca de Zoé, para nós, assim, que circulamos nessa interação entre antropologia e imagem, já é quase um clássico aqui no Brasil. Já circulou em vários festivais, nós utilizamos em salas de aula, todo mundo conhece. Mas a gente não sabe os bastidores de realização desse filme. Porque é um filme interessante no qual você é um encontro de dois grupos, né? E ao mesmo tempo vocês filmam esse encontro, mas eles também filmam esse encontro, então é uma imagem dentro de uma imagem, uma leitura dentro de uma outra leitura desse encontro, né? Então, queria que você contasse um pouco essa história para nós, de como é que foi, por exemplo, se foi uma organização de vocês desse encontro entre os dois grupos, como é que isso aconteceu, como é que vocês entraram, interagiram com esse, porque o Zoé era um grupo que estava bastante afastado, que não tinha muito contato, digamos, com o branco, entre aspas, uma coisa desse tipo. Então eu queria que você nos contasse um pouco mais dessa história, do contato, da relação com eles. E como é que entrou a imagem aí dentro? Então, não, de fato, a Arca do Zé conta a história de um encontro que é um dos encontros entre dois grupos de língua tupi do norte amazônico. E, de fato, o encontro foi registrado em 92, tem uma história de 5 anos antes. Que é a história da construção do encontro entre os dois grupos. Foi basicamente assim, eu trabalho com os Mayampi desde o começo dos anos 80, aprendi a falar a língua deles e, naturalmente, quando, em 87, a FUNAI encontrou um outro grupo de língua tupi muito parecida com a língua dos Mayampi, eu me interessei e eu optei por estender minha pesquisa ao Zoé. E desde 89, então, eu ia ao Zoé falando Mayampi, eles riam muito, e levava imagens dos Mayampi, o que significa, e filmava o Zoé. Então, os Mayampi e o Zoé aprenderam a se conhecer pela imagem, e também por fitas de música, escutava a música uns dos outros. E você filmava, mas você mostrava as imagens para eles? Isso, isso, eu filmava, que a grande ideia é filmar e mostrar. E isso desperta, obviamente, uma curiosidade sobre os outros. E os Mayampi sempre queriam saber, mas por que você não veio aqui? Ah, porque eu fui lá para o Zoé, ah, e como são os Zoé? Então eu mostrava as imagens do Zoé. E durante 5 anos houve esse intercâmbio, até que eles insistiram, ambos, em se conhecer. Então, organizamos esse primeiro encontro, os Mayampi foram visitar o Zoé. E a opção do documentário era de documentar exatamente o que estava acontecendo. Fomos atrás deles. Né? Eles resolveram ir fazer uma pescaria, fomos atrás da pescaria, fizeram uma festa, estávamos atrás da festa, né? E era simplesmente um registro atrás, vamos dizer, dos vários eventos do encontro, que durou 15 dias e que contava com a presença de um cinegrafista Mayampi, que tinha sido incumbido de fazer o registro para levar para todas as aldeias dos Mayampi. Então, nesse sentido, de fato, tem um filme dentro do filme, né? E o filme do Cassiripiná, final, tem 1h30 e é bem diferente do nosso, na medida em que ele optou por filmar também um outro filme, que era um encontro, ele foi com a esposa, era um encontro entre a esposa dele e as mulheres. É muito interessante. Bom, depois do encontro com o Zoé, voltamos às aldeias Mayampi com o registro, mostramos, e a opção da edição foi a partir, então, das indagações, das surpresas, das curiosidades da aldeia que recebeu o vídeo. E 4 anos depois houve um encontro no sentido contrário. Os Zoé foram visitar os Mayampi e assim estamos continuando. Mas esse filme a gente ainda não viu. Não, vocês vão ver. Vocês vão ver. Né? Foi muito interessante também. Eu acho que a Dominique nos contou assim, instigou mais a nossa curiosidade.
a respeito desses filmes, da produção, da realização, da participação intensa dos Onyampis na realização desses dois filmes. E então eu convido todo mundo a assistir Arca de Zoé. E uma boa projeção para todos vocês. E muito obrigada para Daniel. Obrigada. E a gente aguarda os próximos filmes seus e dos Onyampis também. Uma boa projeção. Thank you.
Ya mana?
Olha. Tanga,
Era outra. Era outra, não deixa aí.
Thank you.